Sabe o que é isso? Mostra aqui. Isso aqui bonito, né? Quando tá fervendo, sabe? Daqui a pouquinho eu vou mostrar ele fervendo aí. Esse pedacinho aqui eu gosto de botar nos stories para perguntar pra galera. Isso aqui é pra página Francis Lopes na cozinha. Depois eu vou perguntar pra galera se a galera sabe de que é esse torresmo aqui, ó. Bota aqui. Vamos ver se a galera vai saber. Não mostra o pé não, porque é pra galera não. Já. Será que alguém já descobriu? Será que alguém já descobriu o que é esse aqui? Gente, olha, para quem não sabe, eu vou destrinchar aqui para que serve isso aqui, ó. Isso aqui é torresmo, quer dizer, é uma espécie de torresmo, só que aqui tem pescoço de galinha, tem coxa, ó, isso aqui é coxa, não é sobrecu. Olha, esse pedaço aqui é sobrecu da galinha, sabe? Não tem, mãe? Não tem um pedaço da galinha que é sobrecu? Mamãe tá sorrindo por quê? O que é, mãe? O que é o sobrecu da galinha? Tem sobrecu? Vai explicar aí, pô. Tem um pedaço da galinha. Aí aqui tem, ó, aqui tem sobrecu, aqui tem pé, tem pescoço. Só que torresmo é de porco, né? De boi, que faz torresmo. Esse aqui é pra quê? Que a gente come com cuscuz ou com beiju, ou que eu não como. Como é foi que tu fez a pergunta? Não, eu quero saber o seguinte, se esses torresmo aqui é pra gente comer com o cuscuz e beiju, ou esse torresmo aqui não pode comer, é com o que isso aqui? É porque é de gordura desconveniente para comer, aí a gente torra a gordura ser pro sabão e o torresmo sabão para fazer sabão, a gordura. E os torresmos para dar os gatos e cachorro, mas quem quiser comer pode comer que é limpinho. Então quer dizer É que congelado. esse aqui foi botado no fogo para os gatos e cachorro, né, mãe? E aí quem quiser comer pode comer então. É limpinho, né? Mas claro, é de frango, né? Frango. Então tá bom, eu acho que já tá bom. Rapaz, isso aqui, gente, isso aqui, olha, isso aqui com cuscuz e café com leite, não tem coisa melhor não, sabe? Não tem. Senhora? Ela fazia baião de dois, aí machucava o torresmo e temperava bem temperado com pimenta, sal, todos os temperos. Aí acabava botava o feijão para secar, o arroz para secar dentro do feijão. Oxe, aí todo mundo comia aqui. Esticar a barriga. Então tá bom, mãe, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dividir um pouquinho desses torresmos aqui com os gatos e com os cachorros, mas eu vou tirar um pouquinho pra mim, viu? Pra mim tomar café à noite. Pode tirar pra tu e Chaguinha, que Chaguinha gosta. Ah, então eu Chaguinha. Pronto. Mostra aqui, Ana, só pra terminar aqui, ó. Eita, rapaz, beleza demais. Francis Lopes na cozinha. Aguarda aí, ó, gente. Tô devendo aquele vídeo pra vocês que eu falei que eu ia fazer, ensinando como ferver um leite. Como ferver um leite pra você usar uma técnica para que ele não derrame no fogão. Porque quando derrama, espalha no fogão pra caramba e é ruim, você pode queimar até as mãos limpando o fogão. Ok? Guardem. Valeu!